How are you, Mia? Caralho, caí, mudei de sessão aqui, que era uma sessão cabulosa aqui, mano. Se vocês quiserem vir pra cá brincar um pouco. Eu tô na praia, acabei de mudar aqui. Deixa eu mandar pela party. Parece que a sessão é gringa. Melhor ainda. Ah, tô sem TBS. Tô sem TBS. Meu TBS bugou. Cadeira não, né, jogo? Tem 27 na sessão. Tá quanto? 2? Que eu vou tomar uma peia. Não, pô. Tá 2 a 0 eu nele, tô perdendo de 2 a 1 pro outro. Só não tem TBS, né? Eu vou lá, eu vou liberar o chefe, tu pega, valeu? Então vai, 1, 2, 3 e foi. Ele tá intocável pra mim.
Ah, que mentira. Cai. E é do meu lado, isso tu não fala. Tô aqui. Marronzinho. Morreu. Cadê o Chris, mano?
caras mataram lá do outro lado. São amigos. Muita coisa. Porra, já tem um tiro nele também.
Nossa, que teleguiado, mané. Olha só porque tu falou também, mó tirão. Nossa, mais um peleguiadaço. Nossa, pegou, boa. O cara toma dois tiros de TBS. Ainda se mata ainda. Nossa, tijolada.
Vem, bebê. O prejuízo é teu. Bota o cara mais comigo que não, ó. Pegou. O TBS dele tancou. Sei não. Peguei na boca. Porra, eu também, mané. Já era, já era. Saí, rapaz, tretinha boa. Valeu.